É bem gerente para tino especial, porque ele fala em sala, a dizer que eu falei lá. Esse foi o momento, mas que não foi para aí, mas não foi para o seu pai. Não queria mais uma desquisa, mas não foi para o meu, mas não foi para o seu pai. Rain.
chairman thing of living with a tough fan. Maybe Jeff from Tim's again, it's lovely to sign on this beautiful fit to Thursday. It's his mother playing with this man, and you can also have for a live show. If your next show is your Wednesday. Let's go.